Uma oportunidade única para os jovens maranhenses ingressarem no mercado de trabalho. O programa Trabalho Jovem 2024 é uma iniciativa do Governo do Estado por meio da Secretaria de Estado do Trabalho e Economia Solidária. O edital de credenciamento das empresas abriu no dia 8 deste mês e vai até 8 de maio. Se você é microempresário, pequeno empresário ou MEI, aproveite essa oportunidade. Cadastre a sua empresa. O programa Trabalho Jovem insere anualmente no mercado de trabalho 1.000 jovens, numa idade de 17 a 25 anos de idade, e o Estado é responsável por R$ 1.000 no valor de salário mínimo que ele recebe. Aproveite o programa Trabalho Jovem, inscreva sua empresa, participe do programa. O valor atual do auxílio para a empresa é de R$ 1.000 mensais por cada contratação. O jovem profissional, por sua vez, recebe um salário conforme os preceitos da Consolidação das Leis Trabalhistas, CLT. Juan está no primeiro emprego e fala da importância desse programa. Eu acho que esse programa ajuda muito os jovens, né, a ter o primeiro emprego e auxilia bastante no desenvolvimento profissional e pessoal. Eu me sinto muito bem, eu acho que sim, é uma grande oportunidade de conseguir outros trabalhos, coisas melhores também. Ana Gabriela também teve sua primeira oportunidade de trabalho, que com certeza vai abrir muitas portas. É muito gratificante, porque a gente sabe como é uma realidade difícil para uma pessoa que acabou de sair do ensino médio, conseguir um emprego, principalmente um emprego em uma companhia como a Dots. É bem gratificante, precisa de uma experiência, tem todo um treinamento necessário, então é muito difícil mesmo. Grande oportunidade, com certeza.